E a noite de junho, Jesus Cristo toca a minha na presença do Senhor. Aleluia. 16 anos dentro do sistema, levando índios de Jesus, conversando a mesma linguagem, como interno, mas dentro da palavra. Aleluia. E vai fazer 10 anos que eu recebi um perdão de Pedro, irmão. Quando eu voltei para os pés do Senhor, paguei no sistema paulista. Atrás desse Carandiru, foi lá que eu conheci a palavra. 18 anos antes de morrer para São Paulo, passei aqui no tráfico de droga. Estava lá no fundo do poço. Mário Pedro, Michelcuri, Galva, Pinel, Raul Soares e vários tumores malignos. Hoje eu tenho esse cabelo que Deus me deu. Glória a Deus! 10 anos. Aleluia. E eu ganhei o perdão de pena, viu, irmão? Eu ganhei o perdão de pena. Quando eu caminhei, quando eu saí de São Paulo, saí pelas portas da frente, tem mais 5 anos. Cheguei no Barra Bahia, em Santa Fé, em São Miguel, na época eu tenho filho com 12, outro com 6, com 3. Deixei um com 6 meses, o outro com 1 ano e meio, quando eu parti. E para agora, Senhor Jesus, fez agora 20 anos da presença, 16 anos no sistema, fazendo a obra, levando a palavra, e 10 anos. 2010, eu tinha 5 mandatos abertos quando eu comecei a caminhar na presença do Senhor, sem desviar nem para a direita nem para a esquerda, olhando somente para o Senhor Jesus. Glória a Deus, eu glorifico meu Pai, meu Filho, meu Espírito Santo. João capítulo 3, versículo 30. Deus fala que é necessário que o Senhor cresça e que eu diminua. Isso é para edificar a fé da igreja. 10 anos vai fazer. 2010, assinei uma tentativa de homicídio. 72, lá no Cetarim da Luz em Lima, no Instituto de Identificação. E o Senhor apagou 4. Porte de arma, formação de quadrilha, trato disso. Hoje eu tenho a segunda certidão criminal negativa dada baixa. A uma do início me deu a segunda, uma ficou de sentar e a outra eu ando para edificar a fé da igreja. Se liberar a glória de Deus. Aleluia. Quero agradecer essa rica oportunidade de Deus pegou e a igreja que tem orado por mim. Agradeço todo o coração, irmão. Mas não vai ficar uma vez, vamos virar pra cá, é um pulo pra mim vir pra cá, viu? Que Deus abençoe a todos aí. A paz. Aleluia, graças a Deus. Que exemplo, né, irmãos? Nós possamos chegar nessa idade na presença do Senhor, amém? Graças a Deus. Irmãos, está aqui conosco a nossa irmã Gislaine. Glória a Deus. Nós vamos receber com a oportunidade a serva do Senhor. E nós recebemos nosso irmão Tiago, amém? Aleluia, as palmas e alegre e glorifique o nome de Jesus. Glória a Deus. Aleluia, glória a Deus. Louvado é o nome do Senhor. Eu cumprimento a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Aleluia, é um motivo de muita alegria. Glória a Deus exaltado. Está podendo pontuar juntamente com os irmãos. Aleluia, eu sou da Assembleia de Deus, Salão Missionária. E estou debaixo da bênção do meu pastor. Que liberou a gente estar vindo aqui hoje. Juntamente com
tirasse aquela pedra, não cairia, não, ou poderia ser construído novamente. Ele pega uma pedra, coloca no lugar e olha que vai testificar assim. Na Bíblia, a palavra pedra tem quatro bases: penha, cesto, rochedo e pedra. É as mesmas bases. Ele pega uma pedra e edifica ali. E ele vai dizer uma coisa muito linda: é benéfico. Até aqui nos ajudou. Na transliteração aqui, vai dizer assim: até aqui o Senhor nos ajudou. Glória a Deus. Até aqui nos ajudou o Senhor. Glória a Deus. Mas no original, a palavra Ebenezer tem três bases. Primeiro, pedra de auxílio, pedra de ajuda, pedra de socorro. Pedra de auxílio, socorro e ajuda. Aleluia! Ele estava dizendo assim: eu não fiz nada, porque eu sou humus. A palavra humus vem do grego, que transliterado significa homem. Homem, que significa pó, vírgula. Terra esmiuçada, triturada junto à tua esquerda. Isso sou eu e é você. E ele já tinha lido a Torá, ele conhecia a Torá. E ele sabia de onde ele havia sido gerado. Aleluia! Ele é o pá. Mas o que estava sobre ele era a pedra. Glória a Deus! O barro só pode edificar uma casa na terra. E só pode conquistar vitórias como eu e você estamos acessando uma pedra. Thank you.